E aí galera, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dragon Ball Super Broly praticamente confirma o retorno de Bardock no filme. Dragon Ball Super Broly promete revolucionar a franquia de Akira Toriyama da mesma forma como Dragon Ball Super o fez. E se você está ansioso pelo que está por vir, hoje temos notícias bem interessantes. Graças a fãs de olhos bem atentos, ficamos sabendo que Bardock, o pai de Goku, praticamente está confirmado para o filme, e hoje falaremos mais sobre esse assunto. Atenção, falaremos sobre spoilers de Dragon Ball Super. Broly, você foi avisado. Como vocês devem lembrar, Dragon Ball Super Broly vai passar-se após o Torneio do Poder e finalmente vai oficializar Broly como um personagem do universo de Dragon Ball, algo que nunca havia acontecido antes. Recentemente, foi liberada a sinopse oficial do filme, que pode ser conferida. Esta é a história de um novo Saiyajin à Terra. Está em paz após os acontecimentos do Torneio do Poder. Goku não quer nada além de treinar, afinal, ele agora compreende quantas pessoas fortes existem nos universos que ele ainda não enfrentou. No dia, um Saiyajin desconhecido chamado Broly aparece diante de Goku e Vegeta. Como é possível que um Saiyajin esteja na Terra quando ele deveria ter morrido junto com a destruição do planeta Vegeta? De volta do inferno mais uma vez, Freza também aparece e os três Saiyajins que tiveram caminhos completamente diferentes se encontram em um intenso conflito. Com a menção do planeta Vegeta, fica praticamente confirmado que o Rei Vegeta irá aparecer no filme e nós já havíamos suspeitado que Bardock iria acabar sendo eventualmente confirmado no longa metragem. Hoje trazemos mais um indício disso, já que novas imagens promocionais foram colocadas no metrô de Tóquio com todas as estações do metrô. E vocês conseguem imaginar quem apareceu nelas? Exatamente, Bardock, o pai de Goku. Confiram as imagens. Caso você não tenha achado o personagem, não tem problema. Nós localizamos ele para você. Bardock está na primeira imagem, entre o Kuririn e o Mestre Kami. Um detalhe interessante sobre esse Bardock que apareceu acima conta com um visual que lembra mais o de Dragon Ball Minus do que o de Dragon Ball Z clássico. Para quem não sabe do que estamos falando, Dragon Ball Minus foi um mangá publicado em 2014 que conta os eventos anteriores a Goku deixar o planeta Vegeta, logo antes da destruição deste planeta. Desde que o primeiro trailer de Dragon Ball Super foi lançado, os fãs têm apostado que Dragon Ball Mino seria adaptado em filme, e parece que é exatamente isso o que vai acontecer. Quem aí está ansioso para ver o Bardock voltando a Dragon Ball Super? Dragon Ball Super Broly estreia em 14 de dezembro. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho ao lado. Obrigado e até o próximo vídeo.